Acredito que eu já iniciei, porque o ícone está lá marcado para a gravação, então está iniciado. Tá certinho. Certo? Você consegue acompanhar que ele está gravando? Sim, tá gravando. Pode começar. Então tá bom. Bom, professores, já falei bom dia, né? Mas volto a falar bom dia novamente, porque. O pessoal estava entrando, né? Foi só mais para a gente esperar todos entrarem. Teve um momento ali que eu consegui visualizar, nós estávamos com 110 professores já conectados. É o número de professores que eu tenho lá no cadastro. Não sei se todos fizeram o cadastro de orientação técnica presencial, né? Mas eu orientei que fizesse e eu vi que apareceu mais professores inscritos. Ah, eu aconselho que quem não fez, faça, porque é o meio de comunicação que eu tenho mais rápido com vocês até chegar o próximo dia de ATPC na quarta-feira, certo? Hoje, qual será a nossa pauta? Eu estarei falando com vocês de uma das habilidades essencial. Né, uma das habilidades que eu falei a semana passada, eu acho que ficou ainda um pouco duvidosa de acordo com os comentários no chat, tá? Então, eu vou voltar somente uma habilidade para vocês. Outro sim, a próxima fala será do EJA, porque me perguntaram como seria essa parte de organização, como seria essa parte de orientação para as aulas online do EJA, tá? Em seguida, eu já vou começar a entrar nos cadernos desse novo formato que nós estamos, tá? Nessa nova metodologia. Só que para não ir de uma vez, para não assustar, eu vou dar uma retomada. Da retomada não, eu vou iniciar falando de duas abordagens metodológicas, aí depois eu entro um pouquinho na metodologia dos cadernos. Só que eu dividi parte 1, né, parte 2. Está dividido em duas partes, porque tudo de uma vez hoje ficaria uma gama de informações e talvez poderia embolar em vez de ficar claro. Então, como nós temos encontro semanalmente, não tem necessidade de eu trazer todas as informações para vocês de uma vez só, tá bom? Então, vou começar a compartilhar minha tela, começando pelo PPT da variante linguística, tá? Espera um pouquinho que eu me encontro aqui. Devagarinho a gente vai se achando. Depois. Estou aumentando a minha tela para eu conseguir encontrar, porque são vários PPTs. Espera só um momentinho. Não é esse ainda, tá? Só um momentinho. Volto para cá, minha tela com vocês. Espera só um pouquinho, gente. Deixa eu tentar me encontrar aqui. Quero compartilhar a tela. Ah, agora melhorou, consegui me encontrar. Ju, estão vendo a tela? Variações linguísticas.
Jô? Sim, já estamos vendo, Gil. Então tá bom, vou iniciar aqui, tá bom? Então essa variação linguística foi a que teve dúvida, né? Essa habilidade foi a que teve dúvida quando eu falei das variações linguísticas, né? Então eu retomei, vou iniciar retomando ela. Então eu venho aqui. É, essa forma de usar o inglês estaria adequada na perspectiva de quem? Quem define o que é correto na língua? Quem estaria incluindo nesses usos da linguagem? Quem estaria silenciado? Então, essa é uma pergunta da variação linguística. Se estrutura a partir do conceito de inglês como língua franca, língua internacional de comunicação, das variantes linguísticas que deve ser respeitada. Foi o que eu disse no ATPC passado, que a variante linguística não existe só na língua inglesa, existe na nossa língua portuguesa também. Sabemos que em determinado lugar se fala a língua portuguesa, mas se fala em formato diferente. Então, existe também essa variação linguística na língua inglesa. Foi o que eu falei para vocês no ATPC passado. Aí eu trago algumas colocações para vocês. Propiciar reflexões sobre noções como adequação, inteligibilidade, variação linguística e seus usos. Refletir sobre as línguas estudadas e aprendidas, explorando semelhanças aos usos. Eu trago alguns exemplos para vocês, para ver se fica mais claro, né? Então, eu trago aqui para vocês o português do Brasil e o português de Portugal. Então, nós temos aí o celular em português de Portugal, telemóvel. Ônibus. Em português do Brasil, português de Portugal, autocarro. Trem, né? No português do Brasil. E aí, vocês têm aí no português de Portugal, comboio, né? Então, essas são os tipos de variações linguística. E quando eu falei que nós temos que atentar, sim, para o português que nós o inglês que nós falamos que tem que ser falado corretamente, a palavra da língua inglesa. Mas que existem as variações. Até mesmo o inglês que é falado lá na Nova Zelândia não é o mesmo inglês que é falado em Nova York. Nós temos uma variação linguística muito grande. E foi isso que eu tentei deixar claro para vocês. Não existe somente, ou melhor, existe dois formatos de inglês, que nós temos o inglês americano e nós temos o inglês britânico. Ponto. Isso é fato. Todos nós, professores de inglês, sabemos disso. Sabemos disso. Só que o que acontece? Essas variações em cada local, vocês vão ter esse formato de como vai se falar, né? Eu não tive a oportunidade de sair, de viajar para vários países e saber como que é cada um ali sentir isso presencialmente. Mas através de filmes, a gente pode observar o inglês, quando o inglês é mais regionalismo, quando o inglês é mais, vamos supor, interiorano, quando o inglês é mais de uma cidade. Então, a gente vê essas variações linguísticas. Foi isso que eu quis trazer para vocês. A palavra em inglês, a forma de se falar tem que estar correta. Mas nós devemos respeitar as variações linguísticas de cada lugar.
Espera aí que eu estou tentando passar de tela, ela não está movimentando. Consegui. Variações linguísticas, né? Continuo. Reúne as variantes da língua que foram Gil, criadas. Oi. nós Oi. não estamos mais compartilhando a sua tela, tá? Nós estamos vendo só você. É, então eu vou ter que sair e voltar nessa tela. Só um momentinho, Ju. Ô, Gil, Oi. é só você clicar no quadrado com a seta do compartilhar novamente. Tá Agora bom. apareceu. Pessoal, vou pedir para vocês desativarem o microfone de vocês, tá bom? Obrigada. Agora vocês conseguem, Ju, acompanhar? Certinho, Gil, pode continuar. Então, ó, as variações linguísticas reúnem as variantes da língua que foram criadas pelos homens e são reinventadas a cada dia. Dessas reinvenções surgem as variações que envolvem diversos aspectos histórico, cultural, geográfico, entre outros. O preconceito linguístico está intimamente relacionado com as variações linguísticas, uma vez que ele surge para julgar as manifestações linguísticas ditas superiores. Para pensarmos nele, não precisamos ir muito longe, mas em nosso país, embora o mesmo idioma seja falado em todas as regiões, cada uma possui peculiaridades diferentes de diversos aspecto e cultura. Sendo assim, a maneira de falar do norte é muito diferente da falada no sul do país. Isso ocorre porque nos atos comunicativos, falantes da língua vão determinando as expressões, sotaques e entonações de acordo com as necessidades linguísticas. Igual se a gente for ouvir o pessoal do sul falar leite quente, eles não vão falar leite quente, eles vão falar leite quente, leite quente. Tá? Então, já dá essa diferenciação para nós de São Paulo, né? Nós paulistanos, dos curitibanos, podemos dizer assim. Né? Então, essa diferença, esse regionalismo, são esses sotaques. Então, eu quero deixar muito claro para vocês: temos sim dois ingleses, que nós aprendemos, o americano e o britânico, mas nós temos essas variações linguísticas. E não podemos ter esse preconceito, porque cada um tem o seu jeito, a sua maneira de se comunicar de acordo com a sua região. Tá? Gil, E aqui, oi? ativa o mudo de todos, por favor, que eu acho que tem gente que não está conseguindo desativar o microfone, aí a sua fala fica cortada para nós. Tá bom. Nossa Senhora. Alexandra, E se rolando você. essa barrinha Alexandra Ribeiro. para eu conseguir acompanhar, né? Se a Alexandra Ribeiro puder desativar a câmera dela, Pro, é só você clicar no meio da sua tela, deve ter um símbolozinho da câmera. E aí você clica nela que ela desativa. Ju, aqui que eu estou acompanhando, todos estão com a câmera fechada. Com a câmera não, com o microfone. É, ok, não, o microfone agora todos fecharam, mas a Alexandra tá com o vídeo dela aberto, né? Mas Tá pode bom. compartilhar o seu PPT novamente. Então, na variação linguística, eu deixo aqui para vocês o link da onde eu tirei essa explanação. E espero que tenha ficado claro para alguns professores que tinham ainda dúvida, que achava que a variação linguística só se daria pelo inglês britânico e pelo inglês americano. Tá? Nós temos esses dois aprendizagens de inglês, mas nós temos a variação linguística desses dois inglês que nós falamos para os nossos alunos, que é
a região onde a pessoa mora, o estado onde a pessoa mora. O inglês de Nova York, pronunciado, falado, não vai ser o mesmo inglês lá do Brooklyn. Então, é isso que tem que ficar claro para os nossos professores e ficar claro para os nossos alunos, essa variação linguística. E essa variação linguística é uma das habilidades essenciais lá da nossa habilidade da língua inglesa. Eu falei das três, né, falei das três habilidades essenciais. E hoje eu retomei somente uma que eu percebi que na fala no chat tinha ficado alguma dúvida. Então, eu espero que agora tenha tido uma clareza melhor, tá bom? Mas se tiver dúvida ainda, pode já deixar ali no chat, se entenderam, se não entenderam esse primeiro PPT. E aí depois eu tento sanar as dúvidas ali respondendo quando eu estiver compartilhando as perguntas com você ali com a Juliana, tá bom? Agora eu vou falar um pouquinho do EJA, tá? Eu falei para vocês que seria a variação, o EJA, né? Vou voltar ali no PPT para compartilhar o PPT do EJA. Espero que tenha professor do EJA, né? Como estavam na reunião passada, né? Então, os professores do EJA, né, não fogem muito toda a explanação que foi feita a TBC passado, do formato que nós vamos acompanhar o desenvolvimento dos nossos alunos, tá? Então, qual foi a base do planejamento, né? O professor deverá, com base no planejamento do curso, do planejamento que ele já fez no início do ano, elaborar roteiros que deem continuidade aos objetos de conhecimento. Quando a gente fala objetos de conhecimento, competências e habilidades previstas para aquele semestre. Então, o professor, no planejamento, ele já teve ali as habilidades, as competências que ele iria desenvolver com seus alunos. Então, com o olhar para essas habilidades e competências, como já foi falado, que também é assim no regular, o professor vai dar continuidade no, nas aulas com os alunos. E quais são os materiais que o professor irá acompanhar? O Currículo Oficial do Estado de São Paulo e o EJA Mundo do Trabalho. Então, esses dois materiais já tem que estar disponível na mão do professor, tá? Se vocês não têm esse material, vocês pedem ali, solicitem exatamente o professor X, que é do EJA, né? Ali no chat, que eu vou entrar e vou encaminhar por e-mail. Só que eu tenho esse professor que está solicitando esse material, ele tem que ter feito o cadastro para eu ter todos os dados dele direitinho e ter ali o e-mail dele. Tá bom? Então, é esse material. São esses dois materiais que vão dar um norte para você fazer o roteiro das suas aulas. Perfil das turmas. Você da EJA devem conhecer o perfil das suas turmas, a fim de verificar quais são os recursos que os seus estudantes têm disponível para o desenvolvimento das atividades. Possui facilidade de acesso às mídias digitais? Porque nós conhecemos os nossos alunos e fica difícil, né? Então, o professor precisa conhecer aquela turma, né? Conhecer eles, quando eu falo conhecer aquela turma, saber se eles têm facilidade com mídia. Facilidade com essa tecnologia, porque não adianta eu preparar tudo uma parte tecnológica da minha aula e não chegar até o aluno, ou chegar até o aluno e ele não conseguir manuseá-lo. Então, o professor tem que saber quais são as ferramentas, quais são os recursos
que são cabíveis para aquela turma, tá? Uma vez que nós não estamos falando de criança, de adolescente e de jovem. A EJA já é um público um pouquinho mais idade e talvez tenham dificuldade com a parte tecnológica. Então, o professor tem que ter um olhar muito cuidadoso com essa turma, na hora de preparar, a elaborar a atividade a ser encaminhada para o seu aluno. E aqui eu trouxe para vocês, na mídia, a aula do EJA. A aula do EJA acontece no Centro de Mídia e no canal TV Educação. Lá eles vão disponibilizar os conteúdos específicos da EJA e tem horário das 8 às 9h30. Então tem que dar esse caminho para os alunos, né? A TV Educação, se eu não me engano, a Juliana depois pode reforçar aí ou corrigir, ela só funciona com antena digital, né? E o centro de mídia, que é o aplicativo, que aí todos os alunos têm que ter sido orientado com aquele aplicativo que nós estamos usando desde a manhãzinha, com as aulas para os alunos do anos iniciais, anos finais, ensino médio e também a EJA. Então tem que mostrar esse caminho para os alunos. Esse aplicativo ele tem que ter lá no celular se é compatível ou não. Então, o professor tem que orientar os alunos da EJA com esse material também. A critério dos docentes, aulas disponíveis para o regular também poderão ser utilizados como complemento dos roteiros elaborados, desde que os professores realizem adequação com contextualização do conteúdo para essa turma. Então, o que que eu falo? Às vezes, pela manhã, tá tendo aula lá do ensino fundamental, de inglês. Ah, mas não é do EJA. Mas o que foi falado lá na aula do aplicativo que eu posso adequar, que eu posso contextualizar aquele conteúdo para os meus alunos do EJA lá, do sétimo ano, do nono ano, não sei qual turma que você tem. Então, eu oriento que o professor assista às aulas do aplicativo, né? E faça suas adequações para os seus alunos da EJA, tá? Ou então peça para que eles assistam, se eles tiverem, né, condição, se estiverem em casa, não sei como que estão os alunos do EJA, se eles estão trabalhando, se eles estão em casa, né? Peçam para que eles assistam essas aulas. E aí, em cima de quem está assistindo, vocês vão elaborando, vão conversando com os alunos. Então, para isso, o professor tem que conhecer a sua turma, tem que saber se realmente eles estão em casa, se eles estão trabalhando, se eles estão em quarentena, com aquela turma, se são uma turma que não está trabalhando no momento, mas tem condições de acompanhar as aulas no aplicativo. Então, aí vocês, professores, verificam tudo isso, tá? Para que vocês consigam um norte, um caminho melhor para as aulas chegarem aos alunos. Porque nós sabemos da dificuldade que nós temos já com os alunos que já têm uma certa facilidade. Então, com eles é um pouquinho mais delicado. Então, eu também dou esse outro caminho para que possam ser aproveitadas as aulas do aplicativo. Atividades de acordo com o planejamento. O professor da EJA deve selecionar o conteúdo e as atividades de acordo com o seu planejamento, sempre falando, adequando-as, complementando-as e contextualizando-as, de acordo com as características do educando, né? Então, nós sempre temos que puxar a aula da EJA. Não vai ser a mesma aula dada lá no fundamental, se o professor tiver no fundamental, a mesma aula, se o professor tiver aula no ensino médio. A aula da EJA é uma aula diferenciada mesmo, por causa do público, por causa das dificuldades. Muitos já pararam de estudar há muito tempo, estão retomando agora, e ainda mais que é uma aula de língua inglesa, eles vão estar em contato com a língua. E não vão ter o professor ali para que dê o entendimento para ele,
para eles, né? Então tem que estar muito claro na comanda do exercício o que o professor quer, né? E em cima dessa atividade, desse exercício que foi para ele, em cima dessa aula que o professor preparou, então que o professor também tem esse olhar para preparar a atividade do aluno em cima do desenvolvimento dele. Mas sempre contextualizando essas aulas para o mundo do trabalho, para o mundo do perfil desses alunos, para que tenha significado essa aula. E aqui eu trago os links para vocês, né, aonde o professor pode consultar os materiais e consultar aulas que possam ser adequadas, né? Ou então, do jeito que está, eu posso passar para os meus alunos, do jeito que está, não dá, eu tenho que amenizar essa aula, eu tenho que dar fazer uma formatação de acordo com o perfil que eu tenho, né? Então, aqui eu trago o link para vocês, tá bom? Mais links, através do link, vocês têm a matriz de referência, vocês têm a matriz de referência do ensino fundamental, do ensino médio, livros do estudante do fundamental e livro do estudante do ensino médio, tá? Então, todos esses links nós encontramos lá no documento orientador, que eu enviei para vocês a semana passada, quando eu comentei esse documento orientador, tá? Essas informações eu tirei lá do documento orientador. Tá, eu fiz uma leitura à parte, somente com o um olhar lá do EJA, porque a professora havia solicitado como que iria ficar a solicitação do EJA. Trago também os principais eixos da educação de jovens e adultos, né? Então, nós temos o trabalho, nós temos a globalização, nós temos consumo, nós temos o emprego e renda. Esses são os principais eixos, educação de jovens e adulto. Bom, e aqui eu encerro a bibliografia, com a bibliografia da onde eu tirei todas essas informações, tá bom? Para passar para vocês. Então, professor da EJA que estão assistindo, espero que eu tenha esclarecido um pouquinho mais, apesar de ter falado com vocês também a semana passada. E se ainda persistir alguma dúvida, já anota lá no chat, que a Juliana já vai estar separando essa questão para eu estar interagindo no final, tá bom? Agora eu vou compartilhar o PPT que eu vou falar de duas abordagens com vocês. Quais são essas duas abordagens? O STEAM e o STEM. Ok? São essas duas abordagens que eu vou fazer. Mara, por que essas duas abordagens? Essas duas abordagens, ela vai dar um link para os nossos cadernos que está nesse momento sendo usado pelos nossos professores, tá? Gostaria mesmo, imensamente, que todos os nossos professores da rede estivessem conectados conosco agora. Ou então, se eles não tiveram conectado, gostaria imensamente que todos retomassem, assistissem depois gravado, né? Porque é muito importante, porque o nosso caderno ele está diferente esse ano. Nosso caderno já começou a ficar diferente o ano passado, no finalzinho do ano passado. E já foi conversado com alguns professores. E eu retomo, né? Retomo, porque foi um grupo pequeno, né? E falo novamente para a rede, né? Essa abordagem que foi feita no caderno. Tá? E porque houve essa necessidade, houve a necessidade para que os nossos alunos tivessem um diferencial na sala de aula e que nós não ficássemos com a mesma metodologia que nós estamos desde quando nós
Sentamos na cadeira para aprender o inglês no regular, no ensino regular da rede estadual, tá? Então, eu vou falar com duas abordagens, vocês vão ver a essência dessas abordagens e por que o caderno mudou e qual é o público e como nós queremos esse público, que são os nossos alunos. Vivemos num mundo de grandes expectativas nas escolas e nos sistemas educacionais. Então, nós temos o quê? Nós temos a BNCC, que é referência nacional para a organização dos currículos, escolas comprometidas com a visão de mundo e novas gerações para a evolução de uma sociedade, né? Então, esse PPT, ele foi feito o ano passado, né? Quando eu usei esse PPT lá na nossa reunião para apresentar essas duas abordagens. Só que quando foi feita a reunião, foi num formato diferente. Eu tinha duas colegas PCNP participando dessa formação, né, para mostrar a importância da interação das disciplinas. Eu tinha uma PCNP de Química, junto com a orientação de inglês, e tinha uma PCNP de Ciências da Natureza. Eu tinha a Sara de Química e tinha a Soninha de Ciências da Natureza, que, no caso, ela que abordou esse tema no dia lá na reunião, tá? Então, aqui a gente fala base nacional. Então, a base nacional, ela já tá construída, já está pronta. E aí a gente vem com a organização dos currículos em cima da base nacional. Agora nós estamos formando o nosso currículo do ensino médio em cima da base nacional. E nós já sabemos quais são as competências gerais que a base traz, né? E ali, em cima das competências, nós vamos desenvolvendo, né, todo o currículo. No caso, Estado de São Paulo, Estado de Goiás, aí cada um vai fazendo o seu currículo, mas todos em cima da base, que é a BNCC. Então, nós também temos escola comprometida com a visão do mundo. É uma vez que nós já estamos vivendo isso. Quando eu comecei a repassar esses PPTs, eu me atentei para o momento que nós estamos vivendo agora. Esse momento que nós estamos vivendo é um momento de escolas comprometidas com a visão do mundo. Não que nós não tivéssemos essa característica antes, mas agora está mais claro do que tudo o comprometimento da escola com a visão do mundo, de acompanhar, de não deixar nossos alunos para trás, de nós aprendermos para poder estar multiplicando para os nossos alunos, né? Esse desafio com a tecnologia, que já falaram, ah, o desafio hoje não é com os alunos, o desafio hoje é com a tecnologia, para que a informação, a nossa aula, chega até os alunos. E ali o próximo item, novas gerações para a evolução de uma sociedade. Novas gerações para a evolução de uma sociedade. Então, eu vejo também que depois dessa pandemia, a nossa sociedade não será a mesma. Nós voltaremos com uma outra visão, com outro olhar, com outro formato. Então, novas gerações para a evolução de uma sociedade. E nós estamos participando dessa evolução de uma sociedade. E eu acredito que possa não ser com todos, mas com uma grande parte, nós teremos uma mudança muito grande. E eu acredito que será uma mudança para melhor. Melhor nos respeitarmos uns aos outros, melhor valorização do nosso trabalho, melhor em amar as pessoas, melhor em tudo, e entender o ser humano, entender o outro, colocar no lugar do outro. Isso é muito bom, saber que nós, professores, estamos fazendo parte, ajudando a sociedade a ser melhor. Não que nós não fizéssemos antes, mas agora está muito claro, porque a gente vê a busca de um professor, a gente vê a busca de outro professor, cada um com as suas ideias, com as suas inovações, no formato de buscar o seu aluno, de como vai interagir. Então, cada um tem o seu jeito, a sua particularidade em participar dessa evolução da sociedade. Para isso, as escolas definem currículos
e metodologias que expõem experiências capazes de promover o desenvolvimento das novas gerações de conhecimentos, habilidades, competências e valores. Mudanças desse tipo não são fáceis e demanda muita energia de um sistema que envolve milhares de pessoas. Então a gente olha assim, quantas pessoas envolvidas. Todos nós sabemos que quão difícil é. Não é fácil, mas nós estamos ali na luta, dia a dia, com orientação, com a ajuda de um, com a ajuda de outro. Então, esse PPT, eu fui retomando e fui vivenciando ele no hoje. Mudanças desse tipo não são fáceis e demandam muita energia de um sistema que envolve milhares de pessoas. E nós estamos vendo que está envolvendo milhares de pessoas, está envolvendo muita gente. Nós estamos falando especificamente da educação, da formação do ser humano. Mas como está a situação ali dos cientistas, dos pesquisadores, da área da medicina? Então, a mudança, que não, elas não são fáceis, são difíceis, mas demanda muita energia, está todo mundo debruçado para que faça o melhor, cada um dentro da sua área. Como placas tectônicas que movem continentes, o chão da escola está se deslocando lentamente nas últimas décadas, desequilibrando as nossas certezas sobre o propósito do nosso trabalho educacional e o modo como o temos feito. Olha que fala surpreendente. Como placas tectônicas que movem continentes, o chão da escola está se deslocando lentamente nas últimas décadas, desequilibrando as nossas certezas sobre o propósito do nosso trabalho educacional e o modo como temos feito. Exatamente. Como nós temos feito isso? Mexendo nos tirando do nosso conforto, da nossa estabilidade. Mexeu com todos, né? Então nós vivemos assim na incerteza que aquele aplicativo vai dar certo, na incerteza que aquele ATPC que eu preparei um dia vai ter uma boa comunicação, vai ter vai ter uma boa conexão com aquele que eu quero me conectar, com os professores de inglês. Eu não digo só no entendimento do que eu vou explanar na reunião, eu digo nas próprias ferramentas. Meu Deus, não pode faltar energia, meu Deus, não posso perder a conexão com a internet. Então, muitas incertezas, então há um desequilíbrio, né? Então você não está no, na situação de conforto, né? Nós estamos sendo desafiados todos os dias. Então eu achei muito interessante. Como placas tectônicas que movem continentes, o chão da escola está se deslocando lentamente nas últimas décadas, desequilibrando as nossas certezas sobre o propósito do nosso trabalho educacional e o modo como temos feito. Isso é a reverberação de um mundo que se transforma aceleradamente, tornando-se cada dia mais complexo, interligado, global, fluido, tecnológico e mediado por dispositivos inteligentes que trazem inquietante desafio ao nosso modo de vida. Nós estamos vivendo exatamente isso. O mundo que se transforma aceleradamente. São informações que nós somos bombardeados. Somos bombardeados de informações. E aí nós, como professores, temos que saber canalizar as informações. Porque se nós formos pegar todas as informações, a gente vai ficar perdido e desconectado ao mesmo tempo. Conectado e desconectado, né? Porque as informações chegam muito rápido. Então, nós temos que canalizar essas nossas informações.
E nós estamos sendo mediados por um mundo tecnológico, de dispositivos inteligentes e que trazem, que trazem inquietantes desafios. Foi o que eu disse, nós não estamos acomodados, nós estamos sendo desafiados a todo tempo. Na história da humanidade, não há precedente de transformações tão intensas e abrangentes em tão pouco tempo como a que temos vivido nas últimas décadas. Então, ó, na história da humanidade, não há precedente de transformações tão intensas. Isso eu não estava nem falando da pandemia. Nós estávamos falando do que vinha acontecendo no dia a dia nessas transformações. E em tão pouco tempo como é que temos vivido nas últimas décadas. E agora eu coloco, e em tão pouco tempo como temos vivido nas últimas décadas, essa situação atual. Então, não havia mesmo precedente de transformações com tão intensa e abrangente como essa que estamos vivendo. Por isso, há necessidade de nós mudar a nossa metodologia. Temos que entender essa metodologia do caderno, parar de falar que essa metodologia do caderno ela é uma aula de história traduzida em inglês, uma aula de ciência traduzida em inglês, tá? Nós temos que entender a necessidade que os nossos alunos têm que conectar com o mundo e com todas as disciplinas. Como se não bastasse, a cultura digital criou expectativas cruzadas que geram pressão sobre o que e como fazemos. Expectativas dos pais e responsáveis. Que a comunicação seja tão ágil quanto uma conversa de WhatsApp. Que transações financeiras sejam tão fáceis como o pagamento de Uber. Que todo o material didático seja fornecido similar ao que ocorre na Netflix. Então, nós temos essa conexão, né? Essa cultura digital que está aí chegando com toda a força, e com isso ela gera pressão sobre o que fazemos e como fazemos. A expectativa dos pais, dos responsáveis, é muito grande sobre nós, professores, que estamos com seus filhos, orientando, dando caminhos para que eles possam escolher ali o seu futuro, por onde caminhar. É através de você, professor, do seu exemplo que os alunos seguem. Quantos alunos você já não encontrou pelo caminho que fala, professora, eu estou fazendo tal coisa porque você apresentou isso um dia. Professora, eu me formei em tal porque você deu aquela aula para mim aquele dia. Então, nós somos, sim, exemplos do que os nossos alunos querem seguir. Eu sei que ele tem exemplo de pai, ele tem exemplo de mãe ali, com um perfil de educação, mas nós temos também um perfil ali como professor de caminhar, de instruir eles, alunos, para o mundo de trabalho, para o mercado, para o lado profissional dos nossos alunos. Nosso papel é muito importante, muito, muito, muito. E a expectativa dos pais é muito grande em cima de nós. Então, nós temos aí toda essa comunicação, e agora mais forte do que nunca, nós estamos usando ali a agilidade do WhatsApp para nós comunicarmos com os nossos alunos através de informações, através de aula, né? Esse é o veículo mais rápido que nós temos com os nossos alunos. Mas não deixamos os alunos, não falam todos, mas uma parte deles, ali ajuda, né, do inglês com o Netflix, né? Ou nem mesmo não falo do Netflix, falo da TV por assinatura, quem não tem a digital, né? Agora está vindo algumas séries, né, que ficam lá na TV digital, que eles já colocaram o aviso que não teve no. Devido à situação, não está tendo tradução mais. Então, eles estão falando, né? E não está tendo mais a tradução. Não, desculpa, não está tendo mais os artistas sendo dublado. A fala não tem mais.
mas o gato só tem a legenda em português, né? Então, quer dizer, é mais um serviço que ficou parado. Não está tendo esse serviço de tradutor, de dublê, né? Para estar dublando as vozes dos personagens. Então, está passando em inglês a série e o aluno tem que acompanhar aí a leitura embaixo na tela. Então, tudo isso facilita para nós, professores, a língua inglesa. Né? Então, tem algumas séries que já começaram a passar e não tem mais, não tem mais dublado. Agora já está passando tudo em inglês. Né? Então, é essa velocidade que a gente vê e a situação da pandemia, como ela afetou em todas as áreas. Como se não bastasse, a cultura digital criou expectativas cruzadas que geram pressão sobre o que e como fazemos. A expectativa dos alunos, que aulas sejam envolventes quanto um videogame, essa é a expectativa dos alunos. Que os conteúdos sejam mais interativos, acessados de qualquer dispositivo. O que nós, professor, podemos fazer? Para acompanhar as transformações do universo educacional, o docente do futuro terá que desenvolver novas habilidades, além de aprimorar as que já possui. Olha, professor, as novas habilidades, eu acredito que é esse desafio com a tecnologia. Quem tinha habilidade se aperfeiçoou. Quem não tinha essa nova habilidade teve que desenvolver. Ou então está aí desenvolvendo, né? Então, para acompanhar as transformações do universo educacional, o docente do futuro terá que desenvolver novas habilidades, além de aprimorar as que já possui. Então, todos nós estamos aí. Uns estão aprimorando, outros estão desenvolvendo a habilidade tecnológica. Estudar e aplicar novas abordagens, estratégias, metodologias de ensino. Nós, professores, temos que estar aberto em estudar e aplicar novas metodologias. Nós não podemos ficar na mesmice, na mesma situação que nós, professores, aprendemos. Por que, Gilmar? Porque os nossos alunos não têm a mesma característica que nós tínhamos. A educação desses alunos não é a mesma educação que nós tínhamos. De ficar sentadinho, comportadinho, escutando o professor e aí esperando o momento que eu possa falar. Não é? E hoje, nós, professores, se nós sentarmos numa cadeira, nós não queremos mais desse jeito que nós aprendemos. Nós não queremos uma reunião nesse formato, nós não queremos estudar mais nesse formato onde só o professor fala. Nós vamos querer interagir, nós vamos argumentar, nós vamos questionar. Não estou falando de um afrontamento, estou falando de uma participação ativa. Então, nós muitas vezes queremos aplicar a mesma metodologia no mesmo formato que nós tivemos, só que nós, hoje, nós adultos, não aceitamos esse mesmo formato, desse mesmo jeito que nós tivemos. Quando nós sentamos como aluno hoje, numa cadeirinha lá no lugar do aluno, a nossa postura não é a mesma de antigamente, quando nós éramos alunos, né? Então, nós, professores, temos que estar com a mente aberta para estudar e aplicar novas abordagens, tá? Estratégias e metodologias de ensino. Aí eu falo, se vocês não escutaram ainda, né? Estão escutando agora pela primeira vez, a metodologia, a abordagem. Sim e sim. Duas abordagens. Nossa, Gilmara, uma só colocou o azinho e a outra não tem o A, só tem essa diferenciação? Só tem essa diferenciação. Nós vamos falar dela lá para frente. Visa trazer uma nova abordagem de aprendizagem que preza pela multidisciplinariedade em sala de aula. Visa apresentar uma forma de aprendizagem integrada com base em projetos em que busca a formação do indivíduo em várias áreas do conhecimento.
Então, vocês estão vendo lá quem já pegou o caderno, quem já sentiu o caderno, como que ele está, olha o que fala. Visa trazer uma nova abordagem de aprendizagem que preza multidisciplinariedade em sala de aula, visa apresentar uma forma de aprendizagem integrada com base em projeto que busca a formação do indivíduo em várias áreas do conhecimento. Nós não podemos ensinar o inglês sem estar contextualizado com ciência. Ciência, que eu falo, não na disciplina ciência, eu falo na disciplina ciência da grande área. Colocar esses alunos dentro de um texto em inglês de biologia, explorar esse texto de inglês com assuntos de biologia, colocar esses alunos em contato com o inglês com assuntos de geografia, de história, envolver esses alunos em outras disciplinas. Nós estamos trazendo, nós estamos contextualizando os nossos alunos para dentro de uma sala de aula. Nós estamos trazendo o que eles estão vivendo lá fora para dentro da nossa aula, para que a nossa aula de inglês seja mais interessante, seja mais empolgante, seja mais prazerosa. Não ficarmos ali exatamente a gramática, verbo to be, pronome. Não, nós vamos além disso. Precisa? Precisa. Mas eles vão aprender isso tudo junto e misturado. No momento de uma pausa, você pode destacar, mas não exatamente uma aula nesse formato de pura gramática. Nós temos que trazer a contextualização. Então, nós temos aqui o STEAM e o STEM. É uma abordagem ênfase em ciência, tecnologia, engenharia, artes e matemática. O STEAM é a ciência, tecnologia, engenharia e matemática. O STEM, ciência, tecnologia, engenharia, arte e matemática. Então, esse azinho, ele só muda porque nós colocamos a arte. Nós, eu falo, somos estudiosos que desenvolveu toda essa abordagem metodológica, né? E a outra é sim a matemática, mas nós estamos usando no nosso caderno a abordagem de STEM, porque nós usamos todas as disciplinas. Quando eu coloco ciência, a ciência na grande área, porque nós temos o quê? Nós temos ali, nós temos a biologia, nós temos as ciências pelas ciências, nós temos ali a física, nós temos várias disciplinas dentro da ciência, dentro da grande área, né? Aí a gente tem a tecnologia, nós temos a engenharia, nós temos a arte, nós temos a matemática, né? Dentro da nossa língua inglesa, que já é a linguagem, né? Quando surgiu? No período, na década de 50, 70, com o movimento Ciência Integrada nos Estados Unidos. Houve uma preocupação com a inclusão das ciências nos currículos. Começou então uma discussão sobre a importância da multidisciplinaridade e da interdisciplinaridade na organização dos currículos. A partir dos anos 90, a metodologia STEAM tomou protagonismo, sendo a base na reforma educacional americana, né? Então, é um movimento que aconteceu ali por década de 50 e 70, né? É um movimento integrado com a ciência, né? A ciência integrada. E houve uma preocupação com a inclusão da ciência no, nos currículos. Então, começou a discussão sobre a importância da multidisciplinariedade, da interdisciplinariedade, né? Eu lembro que teve uma época que nós fazíamos muito projeto interdisciplinar, até para falar a palavra nos ATPCs, a gente tinha um pouco de dificuldade, né? E essa abordagem que eu estou falando hoje
Não é nada diferente do que é com esse projeto que nós fazíamos quando tinha feira cultural na escola, relacionando uma disciplina com a outra, juntando uma disciplina com a outra. E a gente via o movimento, aquela integração dos alunos, aquela coisa prazerosa, a energia que girava ali no ambiente, né? Então, é isso que nós estamos tentando trazer para os cadernos dos alunos. Então, eu peço que os professores estejam abertos para entender dúvidas possíveis e imaginárias que vocês tiverem. Pergunta, podem perguntar, que eu vou tentar sanar da melhor forma possível para que vocês possam entender. Tá? Esse ATPC não é um momento de discussão da abordagem metodológica que está sendo inserida, né, nos nossos cadernos. É um momento de sentarmos, estudarmos e entender essa metodologia, por que que ela chegou aos nossos cadernos esse ano, como ela chegou, né? Então, eu estou aqui aberta para conversar com vocês sobre essa nova metodologia, sobre essa abordagem, sobre a importância. Eu sei, como eu já disse lá atrás, é o novo. Nos tira do conforto, nos desestabiliza, é desafiadora, mas tem que ser. Nós, professores, somos desafiados todos os dias a aprender mais. Essa abordagem dos conteúdos das áreas de ciência na escola poderia possibilitar o interesse pelos estudos da disciplina científica que deu origem aos primeiros projetos de trabalho envolvendo ciência, matemática, engenharia e tecnologia. O STEAM, eu falei do STEM, agora aqui é o STEAM. São atividades baseadas em problemas reais, viabilizando uma prática pedagógica, aprendizagem interdisciplinar baseada em projetos, utilizando ciências, tecnologia, engenharia e matemática. Tá? Aqui nesses dois slides, eu separo para vocês quando surgiu, né? O STEM, aliás, e aqui o STEM. Houve a inclusão da letra A, indicando a presença de arte. A letra A é artes, mas é arte. Na sigla. O STEM visa multidisciplinariedade, contudo, trazendo o campo das artes, no caso, são as linguagens, como mais um eixo dentro dessa metodologia. E por artes, queremos dizer, aí está, por que artes e não apenas a disciplina arte? Porque artes, nós temos o conjunto de linguagem, cultura, arquitetura, design, cinema, teatro, pintura, fotografia, repetir arquitetura, literatura e tudo o que mais podemos encontrar no campo de humanidades. Então, abrange muito mais, unicozinho, quantas coisas elas são abordadas. Então, no caderno do aluno, você vai encontrar, dependendo da lição, da unidade, uma disciplina envolvida. Sempre terá uma disciplina envolvida. Gilmar, o vocabulário. É assim mesmo que se aprende, um pouquinho de cada vez, um pouquinho por dia de vocabulário. Não penso a vocês que na construção de vocabulário, todos que estavam construindo, sabia o vocabulário que ia ser usado. Foi pesquisa, foi estudo para se construir aquela unidade com aquele vocabulário, porque nós não estávamos acostumados com o inglês nesse formato. Então, para quem construiu o caderno, também foi desafiador. Muita aprendizagem, muito estudo, muita pesquisa, muita formação. Então, quando você vê o caderno pronto ali, parece que nada mais é que uma disciplina que colocaram ela em inglês. Não, não é assim, não. Tem muito estudo, tem uma estrutura por detrás da construção daquela unidade.
Tem tudo um desenrolar. Hoje não vai dar tempo de eu mostrar para vocês como que acontece, mas mais para frente eu vou mostrar para vocês. Hoje nós só estou dando só a pontinha do iceberg, depois nós vamos mergulhar nisso. Vantagem dessa abordagem: desenvolver habilidades e competências essenciais, atitudinais, resiliência, capacidade de trabalhar em equipe, ser colaborativo, saber formular questões, exercer pensamento crítico e ter competência para resolver problemas. Aqui, professores, eu posso ver com vocês algumas características bem marcantes de algum formato de escola que nós já temos na rede, tá? A atitude de trabalhar em equipe, que é muito forte, eu posso dizer assim, que a minha filha estudou, e quem teve filho que já estudou, ou tem algum parente, algum sobrinho, né, que estuda ainda, na ETEC. Eles têm assim um forte perfil de desenvolver a capacidade de trabalhar em equipe com os alunos. Se entendendo ou se desentendendo, eles têm que quebrar essa rivalidade e saber o valor que é um trabalho em equipe, né? Ser colaborativo. Então eu vejo isso muito, muito no Na ETEC, esse trabalho em equipe desenvolve muito isso nos alunos. E o que eu vejo aqui muito forte, nós, professores, da rede estadual, nós queremos o nosso aluno com pensamento crítico. Mas muitas das vezes, quando ele vem com pensamento crítico, a gente não gosta, porque a gente acha que eles estão nos afrontando. E não, nós temos que entender que a forma que eles estão se colocando, muitas das vezes, eles querem fazer uma crítica construtiva e às vezes não sabem. É a forma de falar, é o jeito de falar. Então nós temos que melhorar, entender e colocar para ele novamente. Ah, então você quer dizer que a minha aula nesse formato não está legal, que a professora faça de uma outra forma? Então a gente vai trabalhando com ele na construção do pensamento crítico, né? Então a gente quer o quê? Que os alunos tenham autonomia, que eles tenham competência para resolver situações, problemas, ou entre eles, ou entre rivalidade entre eles, ou até mesmo uma situação, problema da sala de aula com algum entendimento de alguma questão ali, com algum exercício. Então, essa abordagem, essas novas abordagens, né? As vantagens delas é isso. E o que acontece, na PEI? A PEI, que nós temos agora algumas escolas na nossa diretoria, ela precisa mais do que nunca desenvolver essas competências. Essas competências, elas são essenciais. Essenciais. A PEI, ela trabalha com outro formato, né? Ela é cobrada com outras competências a ser desenvolvida no, nos alunos. Eu não quero dizer, quando eu ressaltei a ETEC ali, eu não quero dizer que a ETEC trabalha somente com essa habilidade. Eu quis falar que é muito forte o trabalhar em equipe da ETEC. Eles têm que entender o que é ser colaborativo, eles têm que entender que trabalhar em equipe, como fortalece e ajuda. E esse trabalho, eu pude presenciar, eu pude vivenciar com a minha filha, que a ETEC desenvolve. Não que ela não desenvolva as demais, mas isso foi muito forte, pelo menos para minha filha. Só que, quando eu falo de desenvolver essas competências, a escola PEI, nesse formato, ela tem ela tem outras habilidades aí que precisam ser desenvolvidas, é um conjunto, e para isso ela é muito cobrada, ela é muito visada. Os professores da PEI, eles têm que estar atentos que essas são as habilidades que devem ser desenvolvidas lá. E o formato do caderno de inglês está
muito bem elaborado para o desenvolvimento de projeto no final de cada unidade, essa interação, esse hands-on, essa mão na massa. Então, o professor tem que estar muito atento, tá? Professor de inglês, se tiver o professor de inglês da PEI assistindo esse ATPC, houve dúvida, né? Pergunta lá no chat, pergunta por e-mail, mas deixa tudo muito claro, para que vocês possam entender essa abordagem sendo desenvolvida dentro do caderno do aluno. A abordagem só adquire real valor para os estudantes se estiver baseada nos conteúdos conceituais disciplinares, articulado por meio de problematizações adequada à maturidade de cada turno, a cada ano da escolaridade básica. Então, aquilo que eu falei lá no EJA, que a professora tinha que conhecer o perfil da sala, saber como que é o movimento deles com a tecnologia, conhecer cada um deles, se estão em casa, se não estão em casa, se estão trabalhando, o tempo disponível. Aqui é a mesma coisa. O professor tem que trazer os conceitos, trazer o conteúdo, desenvolver ali com eles, em que formato, né? Conhecendo a maturidade, porque às vezes a mesma série não tem a mesma maturidade. Então eu tenho que desenvolver diferentemente as aulas, eu tenho que desenvolver diferente aquela aula. Eu não posso desenvolver no mesmo formato. O conteúdo é o mesmo, a habilidade a ser atingida será a mesma, mas a forma que eu vou desenvolver não pode ser a mesma. Foi quando eu disse para a professora, para os professores do EJA: observe a aula e pega a aula e adequa ela para as suas atividades, para o seu público-alvo, porque é uma aula que já está preparada, está ali no aplicativo, o aluno teve acesso e agora eu vou adequar com atividades e vou dar um formato, uma cara que é da minha turma. Então, eu preciso adequar de acordo com a maturidade de cada turma, cada ano da escolaridade básica. E no Brasil, investimento na formação do professor, desenvolver currículos com abordagem do STEM, superar a visão disciplinar que impede de ver a importância do trabalho interdisciplinar na escola, condições profissionais, reconhecimento social e financeiro, instalações escolares que possibilita a mobilização dos alunos, reconhecimento que a escola é um local de crescimento pessoal, profissional e social, né? Então, no Brasil, nós temos esses pontos aqui. Nós sabemos e reconhecemos que o professor precisa de formação. Só que a gente sabe também todas as dificuldades que nós tivemos pelo meio do caminho, a falta de orientação técnica para estar chamando vocês presencialmente, porque por causa da falta na escola do professor, toda a estrutura que vem acontecendo, né? A estrutura escolar, porque não compete a nós, compete a pessoal lá de cima, toda essa parte de organização, para que vocês pudessem sair da escola para ter as orientações técnicas, é muito difícil. Aí, quando apareceu a TPC, que a gente ia conseguir auxiliar alguma coisa, também não deu. Mas agora eu estava pensando, enquanto eu construía esse ATPC, olha que maravilha! No dia de ATPC de código e linguagem, eu tenho um momento para falar com vocês sobre o caderno, sobre a metodologia, eu diretamente com vocês, né? Já que vocês ficam um número grande de horas, né, no ATPC. Então, já é um outro caminho que eu tenho agora com vocês para estar conversando. Faz presencial, mas também tem um outro formato online, dá para gravar, dá para escutar e assistir depois. Então já temos mais um caminho aí de comunicação, de entendimento, de estudo, né? Superar a visão disciplinar que impede de ver a importância do trabalho interdisciplinar na escola. Então que todos, não só vocês, professores, os coordenadores também entendam, né?
que esse formato do caderno de inglês, essa nova abordagem metodológica, né, a importância do trabalho interdisciplinar na escola. E aí a gente sabe que algumas escolas têm condições, né, não, voltando um pouquinho antes, as condições profissionais, reconhecimento social e financeiro, né, que não compete ali do diretor, não compete ali o coordenador e nem a mim. A gente sabe que são de outra instância. Instalações escolares que possibilite a mobilização dos alunos, né? Nós temos que tanta mobilização, quando eu falo um espaço para que nós possamos fazer mesmo, montar os nossos projetos, né? No final de cada aula, porque às vezes fica uma bagunça tão grande ali na sala de aula, nós temos que terminar um pouquinho antes, até organizar toda a sala para deixar pronta para o próximo professor. Se nós tivéssemos um outro espaço, pudéssemos levar os nossos alunos para desenvolver o projeto e depois eles retornarem, né? Então tem tudo isso também, as instalações escolares, que dificulta, né? Então, tudo isso que é falado não deixa de pensar como que é a nossa realidade também. Reconhecimento que a escola é um local de crescimento pessoal, profissional e social, como eu já tinha falado lá antes. Nós professores temos um peso muito grande. Quando eu falo peso, é uma responsabilidade do crescimento do aluno, do ser humano enquanto pessoa, enquanto profissional, né, enquanto cidadão aí na sociedade. Para que usar essa abordagem? Essa abordagem, ela veio na necessidade das feiras de ciências. A feira de ciências, ela acontece todos os anos. A diretoria divulga para os coordenadores e os coordenadores passam para vocês, ou pelo menos deveria propagar para vocês. Então, nós temos a FRUBICE, tem a Mostratec, nós temos a FECT, a Google Science Fair, nós temos essa outra feira internacional de engenharia. Então, nós temos essas feiras que, às vezes, elas chegam para ser divulgada entre agosto e junho, e aí ela tem um período de inscrição, e não são feiras instituída pela diretoria, instituída pela secretaria. É uma feira que ela começa em nível estadual e chega até nível internacional, a participação em feiras nacionais com acesso para feiras internacionais. E mediante dessa situação de feiras de ciências, a qual os alunos participaram dessa feira, e foram muito bem. Quanto foi um passinho para chegar na feira internacional, eles não conseguiram ir para frente. Porque nem o professor tinha o conhecimento, né? E muito menos o aluno. Então, isso estava dificultando. Então, com todas essas dificuldades pelo meio do caminho, o acesso para o aluno com a língua inglesa, voltou a se pensar: vamos mudar esse formato, vamos mudar a metodologia, vamos deixar os nossos alunos um pouco mais autônomos, vamos envolver os alunos com vocabulário de outra disciplina? Vamos. E aí, vários estudos na secretaria foi que trouxe essa nova abordagem metodológica e começou a introduzir nos nossos cadernos. E aqui eu encerro com a referência, né? Com a referência do estudo desse material que foi feito com vocês. Eu entraria com vocês com mais um PPT, né? Que seria a metodologia CLIO, né? E eu falaria um pouquinho do documento que foi construído, né? Só que não dá para eu falar hoje, mas eu já sabia que poderia estar ultrapassando mesmo. Mas eu vou falar com vocês agora no chat, junto com a Juliana, para ver o que que vocês acharam, quais são as dúvidas. Quanto ao caderno, nós vamos falar dele diretamente, falar um pouquinho do diário online, daqueles blocos que estão lá dentro, das habilidades e competência, no próximo ATPC. Então, eu queria que as perguntas
viessem hoje, se vocês gostaram, se ficou claro desde o primeiro PPT das variações linguísticas, ali quem é do EJA, se já se inteirou, se ficou mais claro do que da outra fala. Nesse momento que eu falei dessa abordagem metodológica que vai ao encontro dos nossos cadernos, se vocês conseguiram entender, se vocês já tinham sentido isso, né, sobre essas novas competências e habilidades que o caderno, nesse outro formato, propõe, né? Quais são as dúvidas? Vamos estudar mais um pouquinho? Vamos. Então, eu gostaria que vocês se pronunciassem lá no chat, tá bom? Aí a Juliana vai falando para mim as perguntas que foram aparecendo, porque já é 11h10, né? E tá para terminar aí estourando, né? 11h20, né? Então, eu vou encerrar por aqui e passo a palavra para a Juliana agora. Oi, Gil. Oi, Ju. Eu acho que você se enganou um pouquinho no horário, porque nosso horário de término é 11h10, tá bom? Para a gente Ai, que cumprir uma pena. hora e meia. É, a gente tem que cumprir os horários, tá? Porque os professores, muitos deles vão ter a TPC agora na escola, mas você pode retomar. As perguntas ficam no chat, tá bom? Mesmo quando vocês encerram a reunião, Mas eu ficam. acredito que as perguntas já estão lá, né, Ju? Isso, elas ficam, até que se eles quiserem continuar perguntando alguma coisa aqui, mesmo quando a gente encerrar a reunião. E aí você começa o ATPC da semana que vem respondendo aqui as questões, tá? Agora, só tem Sim. uma perguntinha aqui que eu acho que é legal retomar, Gil. Ela está perguntando como faz, a Luciana. Ela está perguntando até para mim, como faço a inscrição do núcleo pedagógico para deixar o meu e-mail salvo? Não consigo entrar, qual o link? Lá na página da DE, tem o cadastro para vocês fazerem, mas esse cadastro, Luciana, não é do núcleo pedagógico, é por disciplina. Então, você faz o cadastro na disciplina e aí cada um dos PCNPs, eles fazem o contato aí pelo meio que eles preferirem, que nem Ciências Humanas adotou ontem a estratégia lá do Facebook. Então, cada PCNP mesmo entra em contato com os professores. A Gilmara sempre pega o e-mail de vocês por esse cadastro. Então, lá tem cadastro e aí vocês conseguem fazer, mesmo da semana passada para hoje, a Gilmara comentou aqui no comecinho da reunião que teve vários professores que já se inscreveram, tá bom? Mas do núcleo pedagógico a gente não tem. O contato do núcleo pedagógico é com os PCs, tá bom? E aí tudo que a gente passa para o PC e o PC passa para vocês. Então, Lu, se seu componente curricular é inglês mesmo, então pode fazer lá o cadastro na turma da Gilmara de inglês e aí você passa a receber os e-mails, tá bom? Ô, Gil, então vamos encerrar e aí a gente vai passando as perguntas aí para a semana que vem, tá bom? Ah, tudo bem. Então, antes deles saírem, né? Se eles tiverem alguma dúvida, então eles deixam de toda essa explanação, eles deixam já a perguntinha, que aí no caso vai terminar e eu vou estar lendo essas perguntas. E se for perguntas pertinentes quanto à explanação, eu já inicio, como você já deu a ideia, né? Eu já inicio respondendo essas perguntas, né? Para que a gente desenvolva já direto no caderno do professor. E se eles gostaram também, né? Que eles coloquem aí, foi legal, a parte se eles não escutaram, tiveram dificuldade, eles deixam aí já registrado para um entendimento de como está caminhando o ATPC. Isso ajuda bastante a nossa qualidade de ATPC. Tá bom? Então, desde já, pessoal. Eu agradeço, nós estamos com um número muito bom de professores ali assistindo, vai estar gravado, nós vamos disponibilizar para vocês, né? Para quem não assistiu, assistir, tá? E boa sorte, vamos continuar aí unidos, correndo, sendo desafiado todos os dias para que possamos dar o nosso melhor, assim como nós já estamos dando a cada dia, tá bom? Beijo, fiquem com Deus. Tchau, até mais. Obrigada, Ju, pelo apoio também, tá? Imagina, Gil. Estamos juntos. Tchau, gente.
Eu tenho. Mas YouTube. Capote fez, meu Deus do céu, viu?